Fala torcedor, saudações coloradas, já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no Clube do Povo. Os torcedores do Internacional acabaram recebendo uma ótima notícia recentemente sobre o lateral direito Fabrício Bustos. Depois da vitória épica sobre o Flamengo no Beira-Rio, o elenco comandado por Mano Menezes já está realizando trabalhos no centro de treinamentos Parque Gigante visando o próximo confronto importante que o time tem pela frente. O Clube do Povo viajou para o Alagoas, neste meio de semana, para enfrentar o CSA e garantir uma vaga nas oitavas de final da Copa do Brasil. O time gaúcho ganhou o primeiro embate entre as equipes, de virada e sob o comando de Alan Patrick, no Beira-Rio, e agora precisa somente de um empate para se classificar para a próxima fase do torneio eliminatório. Para um confronto tão importante, parece que Mano Menezes pode acabar tendo uma ótima notícia vinda do departamento médico. Isso porque Fabrício Bustos tem uma reavaliação marcada e pode acabar viajando junto com o elenco para o confronto. O Inter viaja já nesta quarta-feira, a 26, e é nesta data que o lateral direito terá uma análise para saber se está liberado para jogar. O atleta está fora desde a partida realizada contra o Deportivo Independiente Medellín, pela estreia do Clube do Povo na Copa Libertadores da América, quando ele acabou apresentando uma lesão na coxa direita, se tornando desfalque desde então. Agora, um cenário otimista já se mostra para os torcedores colorados, que aguardam o retorno do lateral. Mesmo caso Fabrício Bustos seja liberado pelo DM e viaje junto do elenco, dificilmente entrará em campo como titular na partida contra o CSA. Isso porque está se recuperando e uma situação de exposição do atleta não deve ser concretizada sem necessidade. A princípio, Mano Menezes deve continuar escalando a lateral do Inter com Igor Gomes. Me fala nos comentários o que você quer ver no canal e inscreva-se para não perder nada.